somos totalmente transformados pelo poder de Deus. Nesse momento você precisa preparar o seu coração. Para quê? Para ouvir a palavra do Senhor. Aquilo que será pregado aqui nesse lugar, meu irmão, vai mudar sua vida, vai mudar sua história. Amém? Você precisa se colocar de pé e falar assim: ó Senhor, o Senhor é o Deus que muda a minha vida. Hoje eu estou me levantando contra todo o mal. Tudo aquilo que me persegue, tudo aquilo que me causou danos. Hoje é o momento, é o dia, é a noite, né? De nós reconstruirmos, recomeçarmos em nome de Jesus. Amém? Você precisa falar para Ele. Precisa dizer para Ele: Jesus, o inimigo pode colocar barreiras na minha frente, mas nenhuma dessas barreiras pode me parar, porque eu tenho o Senhor do meu lado. O Senhor vai comigo. Amém? Somos mais que vencedores por aquele que nos amou. Diga assim, ó: eu sou mais que vencedor. Diga. Por aquele que me amou. Amém? Ele está na nossa vida hoje. Ele está na nossa história hoje aqui. Amém? Ele quer fazer um grande milagre na tua vida. Mas primeiro você precisa falar com Ele. Meu irmão, como eu falei aqui, ó, não há barreira, não tem ferrolho, não tem porta, não tem nada que possa te impedir, meu irmão, de alcançar a sua vitória. Amém? Devemos adorar ao Senhor todos os dias da nossa vida. Eu venho falando nas últimas aberturas, dizendo que o poder da adoração, ele é maior do que cada guerra. O poder da adoração, ele é maior do que cada luta que nós possamos passar, em nome de Jesus. Amém? Feche os seus olhos, vamos falar com Deus. Ah, Senhor amado, o poder da adoração é maior do que qualquer tipo de guerra, de luta, de batalha que estejamos passando. Venha sobre nós hoje, Senhor. Renova a nossa vida. Senhor Jesus, nós dizemos aqui que não há ferrolho, não há porta, não há circunstância nenhuma que nos impeçam de vencer. O Deus que dá as ordens às estrelas, o Deus que dá ao mar os seus limites, hoje Ele está transformando a nossa vida. Hoje Ele está mudando a nossa história. Hoje Ele está reconstruindo a nossa história. Cante com fé. Por toda a minha vida, ó Senhor, pois o meu fôlego é a sua vida. Cante. Pois o meu fôlego é a sua, e nunca descansarei, e nunca me cansarei. Eu posso ouvir a tua voz, Jesus, cante. Posso ouvir a sua, é mais doce do que o mel, é mais doce do que o mel. Que me tira desta cova, declare. Que me tira desta cova. Levante as suas mãos e diga: me leva até o céu. Fala para Ele. E me leva até o céu. Eu já vi fogo, terremoto. Já vi fogo e terremoto. Vento forte que passou. Vento forte que passou. Já vivi tantos perigos. Agora você vai dizer: mas a tua mão me acalmou. Mas tua mão me acalmou. Aleluia, aleluia. Tu dá ordem, tu das ordem às estrelas e ao mar seus limites. E ao mar os seus limites. Declare para Jesus: eu me sinto tão seguro. Eu me sinto tão seguro em teu colo, ó Altíssimo. Em teu colo, ó Altíssimo. Dê uma salva de palmas bem forte para Ele. Não há ferrolho. Com as suas palmas, vamos lá. Nem portas que se fechem diante da sua voz. Declare. E a TV.
tua voz. Não há doença, nem culpa, nem culpa que fique. Oh, e a tempestade, ele vai acalmar, creia, se acalma na voz daquele que, oh, pois tua palavra é pura. Escudo para os que nele pode crer. Aplaudir bem forte, bem forte, bem forte. Diga: esse Deus é tremendo. Esse Deus é tremendo. Aleluia. Levante suas mãos. Diga: Senhor Jesus, nessa noite eu quero ver maravilhas na minha vida. Diga: eu não posso, Senhor, sair desta reunião com as minhas mãos vazias. Mostra suas mãos para Ele, mostra. Eu não posso sair daqui com as minhas mãos vazias. Fala, fala. Eu não posso, eu não quero. Eu vim buscar o Deus vivo. Diga isso. O Deus vivo, o Deus poderoso, o Deus que faz milagres, que faz maravilhas. Abra suas mãos assim, diga: ela está vazia, Senhor, ela está vazia. Mas coloca aqui a bênção do Senhor, o milagre. Você sabe para quem que ele falou que o povo dele não pode sair de mãos vazias? Ele falou para o patriarca: tem uma bênção para você, tem um milagre. Fecha assim, segura a sua bênção, fecha pela fé, usa a fé agora. Feche os seus olhos, traz essa mão para dentro do seu coração, para bem perto. Segura a sua vitória, minha querida, segura a tua vitória, meu querido, segura, segura. Tem bênção para você, você vai reconstruir tudo. O Senhor vai fazer a boa obra na tua vida. Você tem sonhos, não tem? Fala para Jesus que você tem: eu tenho sonhos, eu tenho sonhos, eu tenho sonhos, eu tenho sonhos, eu tenho sonhos. Falaram que eu não iria conseguir, falaram que eu não iria conseguir. Pastor Caio, só mais uma vez o refrão, canta. E você vai cantar com sua mão assim no coração, porque a palavra dele é verdadeira. Não há ferro, não há, solta a voz, solta, vai. Nem deixa ele te ouvir, deixa, deixa. Que se fechem diante da sua voz, não há doença. Essa doença vai acabar, acredite. Culpa, vai embora essa culpa. E fiquem de pé diante, tá caindo, de nós. Tá caindo. E a tempestade, ele vai acalmar. Se acalma, ele vai acalmar. Na Isso. voz daquele que é a presença de Deus que está aqui. É a presença do Deus vivo que se manifesta aqui. É pura. Aleluia. Escudo. Escudo para os que quem crê nele. Diga: eu creio em ti, Senhor. Vamos aplaudir ele só mais uma vez. Pode aplaudir. Diga: eu creio na minha vitória. Pode sentar, fica à vontade. Boa noite.